De un aire. Terceiro lugar, vamos lá, meninos, para o nosso segundo lugar das meninas. Glória Maria Costa. Glória Maria Costa, segundo lugar, por gentileza, palmas para ela. Glória Maria, cadê você? Nós viemos aqui só para te ver. Cadê Glória Maria? Glória Maria foi embora. Do Aterro, gente, ela vem do Rio, equipe Chão do Aterro, e agora a nossa primeira lugar, qual é o tempo dela, tá aí? 10, 907, esse é o número? É, 907 Aterro. Raimunda, Raimunda, como ela tem? Não tem não. Tem, tem. Primeiro lugar, Raimunda. Raimunda, Brito! Primeiro lugar também, meninas. Aí, ó, equipe do Rio, vamos lá. Agora nós vamos chamar o terceiro lugar. Vai dar o troféu agora. Vamos chamar agora o terceiro lugar para dar o troféu para. Como que é o nome dela, Sabrina. Sabrina, nosso terceiro lugar. Cadê a nossa? É minha irmã, pô! Sabrina, e Sabrina, seu irmão ficou brava de minha irmã, Vamos lá, cadê a nossa Valéria? Valéria Guedes para presentear com o troféu a nossa no terceiro lugar lá na mesinha. Vai lá, queridos, nosso terceiro lugar. E tem aí, ó, terceiro lugar, tá escrito. Feminino. Terceiro lugar. Valéria entregando pra Sabrina. Fica aí pra foto. Nosso terceiro lugar, Lisa Fotinha. Palmas, queridos, palmas. E agora nós vamos chamar, nós vamos chamar agora, gente, Enoque. Olha, gente, não é da minha época não, mas ele foi um grande guerreiro aqui no domingo, seu gotinho, tá? Enoque não, é, eu esqueço o nome dele, gente. Não, outro. Cachico. É porque eu esqueço, gente. Sou da época, não, gente. Eu sou brotinho, né? Cachinho, vamos presentear o nosso segundo lugar. A nossa representante da equipe, ó. Chão do Aterro. Vai lá, Cachinho. Segundo lugar feminino. Tá escrito lá, Cachinho. Segundo lugar feminino. E como que é o nome dela? Fica lá do lado, lá pra você ver. Aê, Cachinho, sai daí pra presentear a nossa Glória Maria. Equipe Chão do Aterro. Vem lá do Rio pra presentear. Nossa, Santa Leixa, Andorinha. Palmas para ela, gente. Olha a foto. Muito lindo. Aê, grande goleiro. E agora a nossa primeiro lugar, nossa Raia, né, Raimunda, moradora aqui de Santa Leixa, né? Já treinei com essa mulher, gente. Muito bom. Vamos lá, primeiro lugar. E agora o nosso presidente do Andorinha. Vamos lá, nosso da Rua Real, meu primo, para presentear a nossa Raimunda, primeiro lugar. Aê! Palmas, gente! Palmas, palmas, muito bom! Aê, parabéns, muito legal! A fotinha, isso! Palmas!
futebol. Parabéns, meninas. Muito legal. Adorei. Vocês estão de parabéns, viu? Aê! Vamos lá, queridos nossos atletas. Se preparem aí, os nossos atletas. Cadê você, Lucas? Nós viemos aqui só para te ver. Aê, Lucas! Nós viemos aqui só para te ver, Lucas. Lucas sobe lá no posto, terceiro lugar. Aê, gente, nossa cria aqui. Aê. Lé, já pegou pro fundo, aí. Já pegou pra... Não, pode pegar lá na mesa. Ah, não. Eu, hein? Não, eu quero falar. Ora, essa. Sobe aí, vamos lá, queridos. O nosso terceiro lugar, vamos chamar aqui, gente. Eu também gosto muito desse banheiro, tá? Vamos lá, seu Lélio, seu Lélio. Pra que a gente aê. Palmas para eles, queridos. Aê, muito bem. Parabéns, Lucas. Isso. A Patina, seu Lélio, menino. Seu Lélio, olha pra lá, seu Lélio. Isso, parabéns, Lucas, muito legal. Isso. E vamos agora no nosso segundo lugar, Júnior Francisco, se aproximando. Aê, Lucas. A equipe dele, gente, Dino Esporte, falei certo? Falei certo? Aê, nosso segundo lugar, vamos chamar o nosso goleiro novamente. Cadê o Cachico? Cadê o Cachico novamente? Vamos lá, é. Aê, gente, novamente ele, entregando nosso segundo lugar para o nosso Júnior Francisco. A Fotinha, grande goleiro, chamei ele de novo, né, gente? Grande goleiro. Tem problema não, o que importa é a festa que a gente está fazendo, né? O que importa é isso. E vamos lá, gente, nosso primeiro lugar. Tomás Ferreira, é Tomás! Palmas para ele, gente! Aê, se der a gente corre! Muito bem, se der a gente corre! Aê, vamos chamar ele! Wagner, vamos chamar o nosso... Secretário de Esporte, hein? É, Wagner, meu, vamos lá, Wagner, em cima para presentear Lucas, nosso, se der a gente corre, lá de Magéria, Lucas, parabéns, meninos, aê, muito, aê, palmas, gente, muito show, muito legal, meninos, parabéns. Um pouco nervoso, mas... Senhoras e senhores, bom dia. É realmente um motivo de grande satisfação e alegria para todos nós que fazemos parte dessa família Andorinhas Futebol Clube. Desfrutar desse momento especial que a nossa entidade vive. Estamos completando nosso primeiro centenário. E podemos constatar que estamos trabalhando somente para aumentar a vitalidade do nosso clube. Por todos os cantos que se anda pela cidade, o que se vê é a alegria dos associados, torcedores, apaixonados pelo nosso clube. Seu orgulho de nossa entidade, esse sentimento de acolhimento é uma característica da nossa gestão. Abrir os braços para todos que frequentam a nossa casa e tratá-los com respeito e carinho. Assim, uma vez que temos o privilégio de honrar as cores e o nome do nosso clube, agradeço pela confiança e a presença de todos. Vamos aproveitar, a festa é nossa! Bora, galera! Vamos pra cozinha que chega!
Meneando para abajo. Guacha el piso, meneando para abajo. Hijo.
Thank you.